pode roubar que eu tô aqui. Pode roubar já. Galerinha, tamo aqui de volta, beleza? No Brasília. E se liga só pra você ver como é que tá a minha naveira. Vai se apaixonar. Tá bonita demais, né, velho? 2 horas da tarde agora. Tô pensando seriamente em começar a fazer uns caixinhas, trabalhar no motoclube, né, mano? Você tá ligado? Que a gente não pode falhar. O Alfa tá aí hoje, eu acho. Nossa, mano. E eu não vi o meu maré ainda, tá ligado? Deixa eu sair aqui. Vai, meu filho. Eu não vou quebrar meu maré aqui, não. Não vou, não. Não vou quebrar meu maré ali, não. Eu pulo a rampa ali, mas eu não passo. Eu não tô louco! Vai, agora. Aqui, sai. Bora, meu filho. Olha que bando de filha das unhas, mano. Não, pô. Esse trem não tá vendo meu maré, não? Não sei. Vai tomar, então. Aí. Rasgou meu maré, velho. Eu não gosto disso, mano. Mas tá bom. Meu maréazão. Rebaixa a Dex. Eu acho, mano, que eu vou com ele hoje fazer fuga. Vou não. Não tem como não, né, mano? Tem como não. Vou falar nisso. Eu vou até levar ele lá no Detran. Rapidão. Eu já troco. Teve uma rapaziada que falou aí, que comentou que se eu habilitar o TCR do Mustang, que ele fica bom pra gente dar fuga. A gente vai conferir isso daí e tomara que dê certo. Já avisei que vai dar merda isso. Ele tá bonito, não tá, velho? Olha. Tá lindo. É, meu editor parece que tá aqui também. Esse cara sou eu. Eita, o que aconteceu? Ué? Tá de sacanagem. Que isso, meu filho? Tem gasolina. Ó, o motor deu ruim, velho. Pô, maré, já explodiu no meio do caminho, velho. Meu editor tá aqui também, rapaziada. Tá jogando. Breve ele vai jogar mais eu. Que aconteceu com esse carro? Maré, velho, já dando trabalho, mano. Deixa eu ligar nos meninos aqui. Ó, tem um cara que... Gabriel Marques me ligou um monte de vezes. Ah, mano. No mínimo esse menino tava querendo lavar um... Ele não tá... No mínimo ele tá querendo lavar um dinheiro, mano. Eu também. Deixa eu ligar pro Alfa. Fala, meu amigo! E aí, bebê, como é que você tá? Eu tô bom, e tu? Eu tô... Você acredita que meu maré já me abandonou eu aqui hoje? Ah, é bomba, né? É bomba, né? Tá me tirando, velho, você, velho. Já abandonou... Mas eu me caço... Mano, eu caço no... comprar bomba, dá isso aí. Eu tô no meio, na frente do posto, viado, você acredita? Ele acabou com o combustível? Não, explodiu mesmo na minha frente aqui, andando. E é isso, e agora eu tô esperando aqui mecânica, até agora não apareceu um. Cadê, né? Tu? Eu vou te mandar a localização, você vem aqui me dar um help. Fechou. Pera aí, vou te mandar. Valeu. Já é. Volta o cão arrependido, com suas orelhas tão fartas, com seu osso ruído e com o rabo entre as patas. Não bate mais na chave não, mano. Deixa eu ver se vai bater na chave pelo menos. Não, não tá pegando, mano. Ó. Não tá pegando. Oba! Uai, é o Alfa, é? Uai, Alfa, você tá lá na Rio Nona que toqueou, é? Não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Ó. Oh. Gostou? Gostei, da mão de Supra, do Brian. Esse que você não tinha visto ainda, não? Eu não, você também não tinha visto meu maré, não, aí, toma. Maré, não. É, toma, que meu maré. Isso, aí, baixinha, eu gosto disso aqui, ó. Tá vendo? Mas tá baixo mesmo. Tá baixo, não tá? Tá doido? Tá baixo, aí, tá aí, mas tá. Isso aqui... Isso aqui, ó, isso aqui, deixa eu te falar o que aconteceu aqui, peraí que eu vou dar uma olhada aqui. Olha aí. Ah, é o pneu que tá vazio. Que pneu, senhor? Tá doido? Tá fumaçando? Pneu, mano. Pia. A lanterna traseira tá queimada, por isso que aconteceu. Ah, aí começou a fumaçar aqui, entendi. É, entendi. Entendeu? Aham, sei. Deve ser, não tá pegando a chave não. Tá pegando não, aqui, ó. Você aperta, ó. Vou mostrar pra você, ó, ó. Não vai. Vai que glen. E não vai. Tá difícil, mano, essa vida. Tô quase abandonando meu carro aqui. Você que sabe, quer deixar ele aí? Vamos deixar ele aí, fazer o quê? Vamos ter que abandonar o maré aí. Ó. Maré é bomba. Deixa eu trancar ele aqui pelo menos. É? Maré é bomba, ó. Bonito. Ó, fala, chama no meu maré de bomba, não. Pô, mano, vou ter que abandonar o maré, mano. Ô. Que é isso aqui? É um pavio pra pôr fogo? Qual?
Aqui atrás, aqui, ó, tem um pavio aqui, ó, pra pôr fogo na bomba. Onde é que tem pavio aqui? Filha da Zoom. O cara me tirando, eu, velho. Ô, hoje eu quero saber não, nós vamos fazer um caixinha, tá? Que isso, tá animado? Tô, acho tem... que você quer ir agora. Vamos lá no Detran, ué. Ou nós vamos dar a fuga de Supra? Não, Supra não dá, não. Não dá, não? Roda mais do que o Mustang. Nossa. O galera pediu pra ligar o TCR, mano. Ah, será? Será que fica muito bom? Frouxo, eu acho. Olha lá como é que Supra anda. Nossa, só de lado. Só de lado, mano. Tem uma galera vendendo uns carros ali, ó. Não, deixa eu ver se tem algum que me interessa. Entra lá, deixa eu ver também. Às vezes tem um que me interessa. Ó. Pode ser, se quiser. Ô, meu patrão. E aí, doutor Microsoft? Como é que você tá? Tudo de riba? Pode demais. É Michael não sei o que, né? Tô falando seu nome naquele dia. É isso mesmo. Deixa eu falar com você. Oi. Esse aqui tá full tudo? Full tudo, com full tech, nitro, tudo que tem direito. Quanto que tá? É, eu tô pedindo ele 180. Pô, mano, você não vai fazer mais barato pra mim, não? Não. Faz mais barato pra ele ir embora, senhor? Rapaz, senhor, não dou conta não, rapaz. Ah. Ei, os caras tão pedindo 200 mil aí num desse daqui, velho. Full tech, manual. Mil? É. Deixa eu andar, né, velho? Aqui, eu vou fazer bom. Vai lá, pega a chave dele aqui, vai dar uma volta lá pra você ver. Me dá aí. Vai embora aqui, chega aqui. Deixa eu ver se. Eu quero um carro, mano, pra eu conseguir trabalhar certinho, entendeu? Eu tô trabalhando, fazendo uns negócios aí. Por quê? O senhor não trabalha certinho, não, é? Não, meus carros tá meio zoado. Ah, pode crer. Eu tô precisando de um carro que pega. Rapaz, deixa eu só fechar o capô dele aí. Fecha bem pra nós. Fechar o capô. Você tem que comprar aquela ali, ó. É, mas aquela tá full? Entra nessa aqui primeiro, entra. Aquela lá é dos corre, hein? É, então, ela tá full? Não sei, já tem que ver com o chefe ali. Pergunta ele, ô meu querido. Deide. Opa, doutor. Tá full aquela BM ali? Full tudo. Quanto você quer nela? Rapaz, eu tô pedindo ela 150. Nossa, mas você tá puxado, hein, mano? Não, que puxado? Ei, nossa, ela tá já tá enfiando a faca e rodando. Você tá enfiando a faca e rodando. Eu tô te fazendo, é bom que ela tá vendida pra um rapaz aqui, rapaz. 150, você tá vendida por 150. Tá vendida por 150. Eu só não transferi ela porque ela não passa ela pro meu nome, não tem? Como assim? Eu tô esperando chegar os PRF aí pra me transferir ela pra mim. Ah. Tá. Pra me transferir pro meu nome, pra me passar pra frente, né? Mano, qual das duas você prefere? O Fusca ou esse aqui? Dá uma volta na BMW também. Dá uma volta na BMW também, você vai gostar. Aqui, pega a chave. A BM anda mais, viu? A BM anda mais, né? Uhum. E daí? Rapaz, um dia desse eu te dei um toque aí, porque eu... Teve um rapazinho que chegou aqui. Uhum. Disse que fica ali no motoclube, por ali, é? Aham. Uhum. Queria lavar um monezinho, rapaz. Ah, lavar uma roupa suja. Se for assim, você me liga, pô. Aí. Parabéns aí. Você acha que vai ser ela mesmo? Ah, ela anda mais que piloto lá. Anda? Anda. Essa aqui é Vamos a própria... mais forte aí. É a própria... É o próprio fuga. É esse aqui. Ó. Na mão mesmo, viu, mano? Meu? Pra dar fuga, então, é o perfeito. Assim, perfeito não, mas é o melhor que o que pode, né? Até 100 mil é esse aqui. Entendeu? Entendi. Mas tá querendo 150, mano. Não, mas ela na Consa custa 89, entendeu? Uhum. É o preço de Consa que vale. O aqui preço também de Consa? É. Porque, vamos supor, aqui ele pagou 80 e poucos nela, aí ele gastou nela pra ficar desse jeito, entendeu? Uhum. Aí pode. Tá. Amigo, vamos fazer, uma oferta boa? Vamos fazer uma oferta boa? Vamos fazer uma oferta boa? Bora? Fala aí, bora, fala aí comigo. 140. Rapaz. 140? Já te paga aqui agora? Nem pra mim, nem pra mim, nem pra você, bora. 145. Não, aí você tá... Eu botei o 140 já na ideia, já de você aceitar. Não, velho, 140 eu não consigo pegar. Eu já tenho 150 nela. Me volta 650 no sup dela. Ui!
Agora essa facada aí, viu, chefe? Ô, mano, tinha um cara me querendo... complicado fazer negócio com você, mano. Não. Tô querendo comprar um carro na tua mão e você não deixa, mano. Eu vou te dar essa moral aqui, porque você é muito gente boa. Gostei disso aí. 140, vai. Então. Ah, 140. Tá, e como é que você vai transferir pra mim depois? Beleza. Cadê? Deixa eu falar, entender bem aqui o rapaz aqui rapidão. Já posso trabalhar, então? Pode, pode. Eu vou ir trabalhando com ela, então. Como é que eu te passo aqui? Você já... Você transfere meu Pix. Você quer que eu te passe agora? Pode ser agora, depois eu transferir. Tá. É, pode ser quando for transferir também. Tu me manda metade agora e metade quando for transferir. Beleza, pode. Então. Aí, mano, mandei pra tu 75. Na hora que você transferir pra mim, eu mando os outros 75 pra tu, tá? Fechou, fechou. Valeu, fechou, tamo junto. Valeu, meu querido. Nossa, polícia. Nossa, mano, esse trem é bom, viu? Ah, moleque. Agora ficou God. Bora. Ué? O quê? O cara saiu sozinho, cara. Vamos começar a trampar, então? Já vai? Uai, vambora aí. Você acha que a gente tira esse automático dele? Ou... Porque, mano, isso demora, hein? Na fuga. O que tu acha? Agora não tem, não. Dormindo. Ah. Ei, o que você acha? Uai, eu sei que sabe, eu sei que vai dirigir. Depende, você acha que você dá conta com o manual? Não é eu que vou dirigir, não, eu sei. Que eu? Uai, que eu sei é melhor no toque. É verdade. Pela hora que você me ligou, qual que eu meti bala na BM preta lá que tava passando no motoclube toda hora? Ela passou devagarzinho, sei o que, eu pus o carro lá dentro de si pra eu meter bala, ela foi embora. Que uai. Aí? Aí é pai, né? O cara passando. Acho que eles queriam me roubar, Elzo. Queria? Porque eu entrei no motoclube e eles foram embora. Viagem, mano. É, pra você estar lá essa hora pra não meter mata nele. É. Não, eu já tô matador de polícia já, né? Eu já tô conhecido aí, soft matador você de tá polícia. Você tá o brabo. Tô brabo. Vambora. Nossa, mano, tá gostosinho, viu? De andar. Tá dando uns kits de pressão, viu? É, aguenta 3, eu acho, né? Tá dando uma volta aqui o relógio. Ah, tá sem. Tá sem full tech. É, mais ou menos mesmo, uns 3. Ontem, então, pelo menos consegui um carro bom pra dar fuga. Não, e detalhe, com 100 mil, um carro de 100 mil a gente consegue roubar até caminhoneiro, né? Só que dá pra fazer tudo. Dá pra fazer tudo, hein? Ó, o guerreiro. Opa, quero lavar, mano. Ah, tá. Guarda lá no beco lá, quem? Vai lá no beco lá, vai lá no beco. Já tô lá já, valeu. Beleza. Ah, não, você tá aqui? É, realmente. Já dão, vão lavar aquele mil? Dinheirinho, né, 40 gente? 40 mil. Pô, você sabe me dizer como é que eu faço pra virar um de vocês? Ô, eu tinha que ser só com os patrão aí, eles não tá aí agora. Eles não tá aí, entendi. Agora, só entendeu? De noite que eu acho que eles estão. Entendi. Outra coisa também, eu quero saber como é que faz pra roubar as pessoas. Passa a grana. Hoje eu tô com crime. Não, pera aí. Tem jeito aí, ó. Você tem que estar com desempregado lá, vagabundo. Mentalizar cá. E é isso. E é isso. Tá, aí tem chega que ter perto... dois polícias na City. E tem que ter no mínimo dois polícias. Tá, mas tenho que pegar as coisas dos caras, né? É isso que eu quero saber. Então, aí você vai mentalizar o carro. Perto dos caras, né? É. Pronto, não, então é hoje mesmo que eu faço a festa. Você vai alimentar, você vai apertar o cap pra você virar bandido. E pra negócio também. Pra roubar, pegar a grana. Pra roubar, não é 4 PM. Tem que ter 4 PM. Ah, não é 3, não é 2 não? Não é 2 não, é 4. Ah, então aí já sabe, ó. Vou ter que trabalhar mesmo, velho. Vai ter jeito não. Vou lavar pra você ali. Vai lá. Beleza. Pô, você volta com o meu dinheiro, tá? Sabe que você é um cara muito abusado. Ai, ameaçando a gente. Ai, com não, certeza, é que meu amigo. Bandido cê não tá pode mexendo, confiar em bandido. Você não tá mexendo com um bandido de meia boca, não. Você tá mexendo com MC, pô. Beleza, então. Vamos lá. Não, vou te mandar o dia sujo, sei lá, ó. Daí. Lava esse trem aqui. Eu gostei, mano, desse MC. Eu gostei, né? Não é ruim, não. É um dos lugares mais da hora que tem.
Parceiro, tem que te dar o C29200, beleza? É sério? É sério. Pô, mas tem um desconto aí pra caminhoneiro, pelo que eu sei. Acho que caminhoneiro é 25. Não é isso? Então tem que passar... Isso. No caso, volta 30, eu acho. 30, tá. Tá na mão, viu, meu parceiro? Valeu, tamo junto. Se você precisar aí, você me dá ideia. Pode deixar. E como é que nós vamos fazer? Não sei, mano. Não sei, eu tô meio bizuzado. E meu carro tá lá ainda no meio da rua. Eu vou voltar lá pra chamar um... Bicho. O Mac. É, porque esse carro aqui... Vou falar um negócio pra você. Tá meio zoado. Qual que é mesmo? É de direto. Pô, esse carrinho é bom, viu, mano? É. Nossa. Eu comecei, quando eu comecei, só andava nesse bicho. Eu acho que é um dos melhores carros menos de 100 mil da City. É. Hã? É, com certeza. Nossa. Chegamos. Eu só tô precisando abastecer também aqui. Chama o guincho lá. Eu vou falar uma coisa pra vocês, rapaziada. É o melhor carro menos de 100 mil que vocês podem comprar aqui, viu? Esse carro aqui. Já tava na hora de eu arrumar um desse de novo. Eu acho que agora eu consegui, né, mano? Só que eu paguei caro, 140 mil. E eu tô bem zoado, viu, gente? Nossa senhora. Mas tá valendo. Vamos que vamos. Passa a chave dessa bomba aí. Bomba. Isso aqui é uma bomba. Ô, mano, minha bomba. Deixa minha bomba em paz, velho. Tá bom. Olha, bomba. Mano. Que sacanagem, mano. Cadê os mecânicos, velho? Sumiu! Quem quer trabalhar? Ninguém quer trabalhar? Que bosta. Andou? Já quebrou. Nossa. Ô, oh, velho. Será que você vai consegue chegar lá pra guardar ali no Detran? Eu tava tentando. É, eu acho que vai mais não. Três dias depois... Pronto. No mesmo lugar que tava. Bora. Você tá com arma aí, tá? Não tá? Tô. Aham. Uhum. Eu tô sem arma, deixa eu pegar minha arma. Cadê a sua? Eu guardei dentro do gol. Vou pegar ali. Peguei ela lá. Falta a marcha, voltou aí? Voltou não. Passando a marcha normal. Você acredita que atenderam o chamado aqui agora? Ah, mano, esse povo tá aí de sacanagem. É? O povo tá aí de sacanagem, serão. Sacanagem. Pera aí. Bora. Partiu. Atenderam o chamado agora. Uhum. Quer voltar lá? Mas, é. Mano. O negócio eu faço é... chamar. Deixa eu ver aqui primeiro. Pera aí. Ah, não tem como mais. Pra ele ver quantos tem na frente. Vamos pra dois caixinhas. Vamos dois caixinhas, um atrás do outro, bora? Bora. Marca aí o T-Lambs lá pra nós ir lá buscar os. Você tem dinheiro na mão, hein? Tem. Nossa, mano. Ô, esse carro pega 330, velho. É, esse carro é bom, já falei que o Silvio. A fuga é o melhor. Pá, esse trem é o melhor que tem, que pode, entendeu? Nossa. Ele é muito bom, mano. Eu vou dar nele um talentinho depois, relaxa.
Eu tinha um azul dela. Tinha? Eu vou dar nele um talento. Não sei que cor que eu vou colocar, não, mas que eu vou dar um talento. Ó, ficando pra trás ali a caminhonete. 330, filho. Eleonor não pega isso. É 340, né, não? Nada. Tem velho manco. Tem velho manco. Tem polícia? Tem. Última vez tinha três que eu vi. Pegamos no China. Já compra dois, senão vamos fazer dois caixinhos, um até do outro. Vai lá. Vamos ver se vai dar certo. Dois caixinhos. E eu dopado de remédio. Vamos lá. Você é doido? Hein, Alfa? Oi? Tô falando aqui. Dois caixinhas e eu dopado de remédio. Vamos ver o que vai dar. Vai dar coisa boa, não. Você acha? Não, e ainda sou obrigado a passar marcha. Ah, bagaceira! Tem, mas vão aqui. Aí nós volta, faz nesse outro aqui e nós já vai direto na MC. Ah, entendeu? Tá. Bem que esse aqui foi o que você deu um tiro aquele dia. Foi. Foi. O que você começou a dar tiro no cara foi aqui. Meu Deus, mano. Então o caixinha hoje vai ser sinistro, porque eu capaz de eu não acertar ele de jeito nenhum. Foi. Nossa. Isso não pode acontecer, isso não pode acontecer, tá vendo? Mano, eu sei que tinha que dar fuga, mano. Sério, né? Mas não tem como pegar pra dirigir isso. É capaz de nós perder por causa disso. Meter bala, quer nem saber. Tá. Para o carro virar já. O automático não funciona. Pode roubar que eu tô aqui. Pode roubar já. Pode roubar, já roubou? Precisa de quatro polícias. Mas não tem mais não? Só tem 13. Não era dois que precisava? Não, quatro. Agora tá falando aí que precisa de quatro? Aham. Uhum. É só necessário no mínimo 4 polícias para fazer o roubo. Antigamente era 2, não era? A gente fez aquele dia? Acho que tava com 2, não tava? Tava com 2, hein? Ah, que paia, mano. Esse assalta os outros. Vamos assaltar os outros então. Onde que nós vamos assaltar? Aqui no leite tem uns que ficam os caras, mas ali eles vão ter dinheiro na mão, não. Vai não, né? Onde é que nós vamos arrumar dinheiro na mão? Dá pra nós passar lá onde que eles vendem, né? Onde é que eles vendem o leite? É. Então bora. É que marca aqui? Marca aí. Aí quando chegar lá perto, eu sei. Só tem na EDMC também, né? Podia anunciar ali, o que que você acha? Anunciar o quê? É direto aqui, ó. Volta e volta. Pode ir direto. Anunciar que nós já vendo? Vemos os caras ali. É. Uhum. Volta aí. Aí. É direto que sai lá também. Vai, sai de direto. Vendo. Vendo Airsoft. Eu tenho que ir já pronto, pera aí. Chora aí no anúncio. Certinho aí. Ha! Não. Aí sim. Gostou, né? Aí é top. Tá rolando caminhãozinho nosso igual doido. Tá, os caras tá trazendo peças de arma, doidado. Alô? E aí, tranquilo? Quanto você precisa lavar? 50, 10 minutos aí. Encontra lá no beco lá. É, 10 minutos você pode ir lá pro beco lá. O que tá rolando? Fechou? Então, valor. Quanto que precisa lavar? 75. Já dá uma grana. Dá uma graninha. Vamos lá pro beco lá, já deu duas ligações aqui já? Nossa.
Será que não vai chegar lá? Tô tentando. Você passando dentro, eu pego outro carro. Vai pra lá. Parou, quebrou. Acabou agora. Encosta ela aí, pra não ficar no meio da rua. Eu vou lhe pegar outro carro. É, velho. Tá fácil essa vida não, viu, rapaziada? Mas é nóis. Deixa o joinha aí. Vai acontecer alguma coisa.